Viemos de lá. Tem uma madeira antiga aqui. Ali na frente eu achei uns tijolos antigos, tipo resto de obra. A árvore que eu mostrei pra vocês. E lá tem uma. Tem uma casa. Bem antiga. Não sei se eu tenho acesso, tá? Cheguei num lugar aqui que nem eu sei onde eu tô. Bastante madeira podre. Vamos ver aqui pela lateral, que parece que tem uma peça de acesso aqui. Ah, parece que já dá pra ver a casa. Opa! Será que é arame? Com o aparelho ligado. Será que é, hein? Aguenta aí. No meio da do mato aqui. Aguenta aí. A casa tá ali, ó. E parece que tem acesso aqui por trás. O que, que tem aqui? Ah, tem um negócio aqui. Nossa. Olha isso. Nossa, seja o que for. Parece que é oco. Sai ter fogo. Olha. Olhando parece que é uma pá. Olha, parece que é uma pá. Tá vendo aqui, ó? Uma pá. Aí, ó. Uma pá. Bem velha, hein? Ela tá aqui. Aqui é o cabo dela. Ah, nem vou pegar. Vamos ver se a gente consegue acessar ali. Aguenta aí. Nem cheguei. Já reverifiquei, é um ferro. Começou a dar sinal pra todo lado, ó. Parece que é a parte de trás dela, mas não tem. Não tem nenhuma cerca, tá? Por isso que eu entrei. E o vento aqui tá forte. Ela tá ali. Vamos ver aqui embaixo primeiro. Bastante resto de obra, ó. Acho que andaram desmontando alguma coisa aqui. Olha. Show de bola. Olha. O aparelho fica doidão. Tem um. Parece uma. Sei lá, uma escultura. Olha. Será que a gente vai achar coisas legais aqui? Ver aqui. Isso aqui parece aqueles, sei lá. O que, que é isso? Deixa eu olhar aqui. Nem podia achar umas moedas antigas, né? Sujeira. Mas olha isso. Pessoal, o vento tá extremamente forte. Vou mostrar pra vocês, ó. Lá é a serra. A gente vai continuar aqui. Se o áudio ficar ruim no vídeo,
eu corto e ponho a musiquinha, né? Já sabe, né? Eu vou primeiro olhar as laterais aqui, antes de chegar perto da casa, que eu preciso ter certeza que eu posso entrar. Já deu outro sinal aqui. Para o vídeo não ficar muito longo, conforme eu vou achando, eu vou mostrando para vocês. Aqui debaixo dela ainda, achei mais uma daquelas estátuas. O lugar é extremamente velho. Vou ver ali. Mas é bem antigo. Aqui tá difícil de subir. Vou voltar ali. Aguenta aí. Tem um paredão aqui, ó. Agora isso eu vou mostrar pra vocês. Legal, né? Nossa, o cara aqui deve ter mais de 100 anos. Sei, não digo, mas sei lá, uns 70 anos. Sinal pra todo lado. Deixa eu ver se eu posso chegar próximo, né? Como eu disse, tem um muro. Então eu posso chegar. Tem um muro que separa ela da. Que separa ela. Então eu não tô invadindo privacidade. Tem umas máquinas ali. Que tem uma obra que estão fazendo. Acho que não sei se é aqui. Vai dar uma olhadinha aqui, ok? Eu acho que é um banheiro. Olha lá dentro. Um banheiro daqueles antigos, é. Nem vou entrar. Eu tô olhando aqui do lado. Tá dando muito sinal. Tô em cima daquele paredão que eu mostrei pra vocês. E a casa tá lá. Vamos sair daqui. Deixa eu ver aqui certinho se eu posso realmente entrar ou não. Não apenas, tá? Olha aqui. Tem um poço aqui. Aberto. Não dá nem pra ver o fundo disso. E acusa, olha. Tô atrás da casa. Pelo porte dela, as pessoas que moravam aqui tinham posse. Pedaço de ferro. Olha do lado do poço. Vou dar uma olhada rapidinho aqui e vou sumir daqui. Primeiro eu vou procurar o proprietário. Deixa eu pegar o pinpoint. Difícil de achar, hein? Achei aqui, ó. Aqui, ó. Sem problema. Vamos olhar de novo. Dobradiça.
pedaço de antimônio. Deixa eu pegar minha casinha. Sem corte, tá, pessoal? Difícil de achar. É muito sinal, o pimpote fica doido. É. Vou tirar minha pazinha daqui, pode ser ela. Acho que era minha pazinha. Fiz um teste aqui só. Olha que legal. Vou colocar aqui, depois a gente leva. Vou mostrar pra vocês no final. Olha que da hora. Uma letra A. Podia achar uma moedinha no meio, né? Opa, caco. Vou pegar minha pazinha. Mais um. Casa antiga, é difícil não achar as coisas, né? Olha. Aqui. Mais uma dobradiça. Olha quanta coisa. Tem mais. O que eu quero eu não tô achando. Moedas. Opa. Aqui. Tinha um sinal que eu perdi ele. Tá ligado. Perdi o sinal. Pra ter jogado longe a hora que eu puxei a pá. Não vai ter nada interessante aqui não. Opa, tá ligado. Aí, pessoal, beleza. Show de bola, né? Do lado do poço. Vamos nessa. Vamos ver se a gente acha outro local aqui. Outra parte aqui, ó. Olha a idade disso aqui que deve ter. Olha como é que eram as janelas. Olha isso. Tô ferroso. Aqui é um
pedaço de material aqui, por isso que o aparelho ficou doido. Olha por dentro. Vou até desligar o pino. Tanto metal que tem. Imagina a idade disso. Até desliguei o... Que é muito ferro, olha. Vamos olhar aqui. Fizeram até uma fogueira aqui. Olha isso. Vou ver se eu consigo ligar o LED do celular. Lanterna. Olha que coisa doida. Porque tem tanto metal aqui dentro que se eu ligar o aparelho fica louco. Olha, um colchão aqui comido. Aparentemente pegou fogo. Por isso que foi abandonada. Tá vendo? Toda queimada. Panelas velhas. Vai ser difícil. Impossível achar uma moeda aqui. Olha. Onde passa. Pra achar alguma coisa aqui tem que ser no manual. Bom. Show de bola, né? Vamos dar a volta nela. Vou sair aqui. Pra mostrar pra vocês. A gente não achou muita coisa de valor, mas compensação. Eu acho que vai ficar um vídeo bem legal. Tô saindo aqui pra mostrar. Imagine a idade disso. Deixa eu virar aqui porque o sol tá bem em cima. Não sei se tá batendo. E lá tá a outra casa. Apenas tô olhando, tá, pessoal? Não tem intenção de fuçar aqui não. Até mesmo que eu não sei quem é o proprietário. Parece que foi uma empresa que comprou, porque ó, tem uma carreta aqui, ó, tem uma abertura, tem máquinas ali. Então, seja o que for, tá parado por causa da quarentena. Eu só tô dando uma olhadinha por cima aqui, ó. Se eu achar alguma coisa, vai ser por cima. Ó, e é um sinal atrás do outro, ó. Ó. Olha isso. Ó. Aqui tá bem na cara, vou ver. Vou catar o pinpoint aqui pra localizar. Mas eu não vou ficar aqui não, tá? Coisa aqui, mas eu não consigo ver o que. Lugar antigo, né? Deixa eu catar minha pazinha aqui. Sujeira, tá vendo? Podia não ser, né? Podia ser uma moeda. Olha isso, a idade disso. Bom, aqui é só pra mostrar pra vocês, tá? Olha. Thank you.
Deve ser lixo, porque tá muita. Ó, tá bipando tudo, ó. Dá uma olhadinha e já embora. Tem um metal aqui. Como disse, era lixo. Tem que vir com autorização. Eu vou tentar descobrir quem que é o proprietário, se ele deixa a gente. Vou ter que desligar o aparelho. Se ele deixa a gente vir dar uma olhada nela. Tá vendo? Não sei. Tem aquelas máquinas. Não vou ficar aqui não. Tá bom? Era só pra mostrar pra vocês mesmo. No passado, quem morou aqui devia ter uma condição financeira boa, porque olha o porte da casa. Lá tá a entrada. Vou pedir autorização primeiro antes de entrar. Aqui tem uma saída aqui. Acho que eu vou sair daqui já. Meu carro tá lá do outro lado. Olha isso. Apenas mostrando pra vocês, tá? Tem uma abertura aqui. Por que eu não vou mexer aqui? Eu vou mostrar pra vocês por quê. Só tô mostrando. Eu não vou. Porque olha aqui, ó. Bem claro aqui que não é para entrar. Eu só consegui acesso porque eu vim lá por trás. E eu não peguei nenhuma cerca. Mas olha que local. Que local para meter o detector. Com certeza vai ter muita moeda no chão aqui. Legal, né? Vambora? Já tem um carro. E aí? Tá vendo lá no fundo? Deixa eu mostrar pra vocês. A gente tá saindo, tá? Não tem autorização pra mexer nisso aqui. Vou ver se eu consigo a autorização. Aí a gente tem que dar uma olhada. Só entrei mesmo. Aqui atrás tem um acesso, não tem nenhuma cerca, não tem nada que fale, senão eu não entraria. Mas já entramos. Deixa eu mostrar para vocês. A lagoa, ela tá lá, ó, onde a gente estava lá. Não sei se dá para ver aqui, ó, o reflexo lá da água. Não sei se é tudo de um proprietário só. Eu só sei que é cheio de trilha, todo mundo entra aqui. Tá? Ninguém é impedido. Só é impedido de mexer na casa ali. Tem bastante pedra aqui. Beleza? A gente vai voltar para a lagoa e vamos ver se acha mais alguma coisa e finaliza esse vídeo. Ok? Bom, pessoal. Olhamos o lado de cada lagoa. Não tem nada. Deixa eu sentar aqui. Descansar um pouco. Como vocês viram, a ideia era olhar essa mata ciliar aqui. Olhamos na esperança de achar alguma coisa. Eu pelo menos queria uma moedinha, alguma coisa. Acabei achando uma ficha telefônica. Aí fomos lá pra cima onde estão aquelas árvores e achamos aquela casa antiga. É um lugar que está acusando muito o sinal. Mas como eu disse, eu entrei por trás porque aqui é tudo aberto. E tem trilhas aqui, as pessoas vêm passear aqui. Acabei de encontrar com ciclistas. É tudo liberado. Só que lá na casa eles não permitem que mexam lá.
Eu não sei se o proprietário é uma empresa, porque eu vi máquinas lá, tá? Não sei te falar. Eu acho que pode ser que um dia isso aqui vire um residencial. Eu não sei te falar o que que vai acontecer. Vai ser uma pena, né? A gente não poder ter mais acesso. Mas tá aí o vídeo de hoje. Não foi achado nada de muito interessante. É assim mesmo, tá? Para quem tá começando o hobby, não desanimar. Não ficar se iludindo com alguns vídeos que as pessoas só acha coisa boa, só acha coisa boa. Não é verdade. Independente do aparelho, eu uso um GoFi 4.4. Algumas pessoas falam mal. Eu acho ótimo. Para o que eu faço, que é para linha hobby, eu acho ótimo. Para minhas aventuras, eu acho perfeito. Então não fica nas ideias dos outros não, que tem que gastar aí 5, 6, 10 mil reais num aparelho para achar as coisas. Não é verdade. Para achar as coisas, tem que fazer uma pesquisa do local, tem que saber onde vai e também tem que contar com a sorte. Ok? Então já sabe. Dá aquela forcinha para nós no canal, se inscreve, compartilha, ativa os sininhos e tá ventando. E coloca no comentário lá, tá? Hoje o vídeo foi um vídeo que não pegamos nada, mas o momento foi super agradável, que é o que importa pro hobby. Foi demais de bom. Ok? Pessoal, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Thank you.